No último dia, o pelotão do Grande Prémio Abimota saiu da Figueira da Foz em direção à Águeda. Juan Ignacio Pérez, do W52 Futebol Clube do Porto, liderava a corrida. 86 corredores partiram para os 155 quilómetros desta terceira etapa. Depois dos primeiros quilómetros, com várias tentativas de fuga, só aos 20 é que 15 corredores conseguiram isolar-se na dianteira. O W52 Futebol Clube do Porto colocava na frente Rafael Reis. O pelotão perdia cerca de 2 minutos, mas a 40 km da meta ficou compacto. A Efapel assumiu a dianteira porque queria levar tudo junto para a discussão ao sprint em Águeda. Na cidade onde é a sede da Abimota, a associação que organiza este grande prémio de ciclismo há 37 anos, o pelotão entrou agrupado para discutir a vitória. Grande velocidade nos metros finais, na dianteira Filipe Cardoso foi mais forte, ganhou a etapa à frente do jovem Ivo Oliveira e conquistou o triunfo no grande prémio Abimota. Juan Ignacio Pérez foi sexto e perdeu a camisola amarela para Filipe Cardoso, que com os 10 segundos de bonificação, por ter sido primeiro na meta, ganhou a corrida e atirou o espanhol do W52 Futebol Clube do Porto para o segundo lugar, a 7 segundos do vencedor. No sprint se decidia tudo um pouco por as bonificações e, bueno, pues estuvo muy fuerte, la verdad, Filipe, y no pudimos hacer nada contra él. Filipe Cardoso venceu a terceira etapa e assegurou a conquista da camisola amarela. A equipa esteve 5 estrelas, estiveram comigo até à última rotunda e a partir daí era eu tentar dar o máximo e o máximo deu para vencer a etapa e o prémio, pois foi um dia perfeito. Coletivamente os Dragões voltaram a dominar. O W52 Futebol Clube do Porto venceu a classificação por equipas desta edição 37 do Grande Prémio Abimota.